Olá, aqui é a Cíntia do Viajando com a Cíntia, estou aqui com a Flávia do Turismo e Família Blog e hoje a gente vai falar sobre road trip no sul do Brasil. Mas antes que eu esqueça, não esquece de curtir, se inscrever e ativar o sininho de notificação. Agora, Flávia, fala um pouquinho do seu blog, do teu Instagram, se apresenta aí para o pessoal. Oi, tudo bem? Então, eu sou a Flávia Sfer. Eu tenho um blog que é o Turismo em Família. Lá no Insta também é o Turismo em Família blog, o arroba, né? E, a princípio, né, eu falo bastante de viagens em família. Então, eu sou mãe de dois pequenos. A gente faz bastante coisa junto. Eu sou casada, mas a maior parte das vezes, assim, muita coisa é o meu marido nem sempre pode, então a gente vai mesmo assim. Eu faço muita coisa com eles, gosto muito de fazer viagem de carro. Então, falar nesse tema que a gente vai comentar hoje é bem gostoso para mim. Faço bastante coisa dirigindo. E eu tô, então, no blog, no Instagram, né, em algumas redes sociais, mas em especial são essas as que eu estou mais presentes. E eu sou de Curitiba, então eu tenho um carinho bem especial pela região. Sou uma pessoa que gosto muito de explorar essa região sul, né, do nosso país. E já fiz bastante viagens de carro, principalmente para Paraná, Santa Catarina e alguma coisa também no Rio Grande do Sul. Então tenho muita história boa para contar e muito destino bacana para a gente explorar nesse nosso sul do Brasil, com certeza. Conta pra gente, você já fez road trip comprida, assim, ou você só fez pequenas percursos saindo de Curitiba e as cidades? Conta pra gente. Eu já fiz assim um pouquinho de tudo. Eu não cheguei a fazer uma road trip de ficar tipo meses na estrada. Isso eu não cheguei a fazer, mas eu já fiz algumas viagens que a gente ficou assim uns 10 dias, que a gente ficou um tempo médio viajando. Já fiz viagens longas, inclusive com as crianças, assim, então a gente já pegou, sei lá, 10 horas de estrada no mesmo dia, sabe? E eu acabo fazendo bastante, tipo, vai e vem nessa região, né? Porque eu moro aqui, então acabo fazendo bastante vai e vem. Mas assim, tem viagem curtinha, tem viagem mais longa, tem, né, de ir até o Rio Grande do Sul, por exemplo, a gente já foi de carro até o Rio Grande do Sul. Eu já fiz, né, várias categorias, dá para colocar. Você tem mais vantagem, né? Você mora em Curitiba, que já tá lá no sul, então é tudo muito mais fácil, muito mais rápido. Eu sou de São Paulo, né? Então, assim, o sul do Brasil eu conheci muito pouco. Eu fui para Foz do Iguaçu em 2019, né? E aí depois, não, 2018, eu fui para Foz do Iguaçu em 2018. E eu amor, quando eu era solteira, uns 10 anos atrás, eu fui para Florianópolis. Mas o sul mesmo, eu só fui conhecer em março de 2020, quando eu e meu marido, a gente resolveu sair de carro e fazer os três estados de uma vez, né? Então a gente foram 2.000 quilômetros, 17 dias e mais de 10 cidades, né? Então foi uma correria que a gente fez. Imagino, né? Eu confesso para você que eu sou um pouco ressabiada com esse pessoal de São Paulo, principalmente, porque que eles não vêm mais para o sul, né? Porque o pessoal acaba às vezes muito indo assim para cima, vai para o Rio de Janeiro, ou vai para o Nordeste, ou às vezes Minas. E o sul não é tão longe, né? O Paraná é muito perto, né? A gente já foi várias vezes para São Paulo também, e eu já fui. Em geral, eu prefiro ir de carro até do que de avião, porque a gente tem mais liberdade para se deslocar. E não é uma Não, viagem fora que é mais tão. barato, né? Fora que é muito mais barato ir de carro do que de avião, né? Ainda mais quando Então, você tem família. exatamente. A gente aqui é passagem de quatro, né? Então, para nós é muito vantajoso. Para nós é tão, às vezes, assim, é tão vantajoso você ter uma noção que a gente já chegou aí de carro até São Paulo, porque a gente compra uma passagem daí internacional, que o preço estava muito bom, e valeu mais a pena a gente ir de carro e deixar o carro estacionado em São Paulo e pegar o voo direto de Guarulhos Nossa. do que a gente ir de avião. E era uma diferença bem grande. A gente fez. Aí foi uma viagem longa, internacional, foi Europa. E a gente tinha as malas ainda, e mala também de quatro pessoas, né? E aí na época a gente tinha franquia de bagagem, porque a passagem estava legal e incluía. E aí a gente teria que pagar, só que não tinha franquia de bagagem num voo que seria, né, nacional de Curitiba até São Paulo. Então, para nós valeu muito a pena. E a viagem é muito rapidinho, assim. Então, para
quem está em São Paulo, ali no Sudeste, mas e começar vindo para o Sul, é muito fácil, é muito rápido. É uma viagem super tranquila, a estrada tá boa, né? Eu acho que é uma opção importante, uma coisa importante de falar, que a estrada aí faz um... Curitiba para São Paulo dá quantas horas? Umas 5 horas? Olha, são 400 quilômetros. Então, a gente costuma fazer umas 6 horas, assim, tipo, é tranquilo, mas, assim, já fizemos até em menos, sabe? Com um trânsito bem tranquilo ali. A gente acaba fazendo ali 6 horas um pouco mais, assim, porque acaba parando mais tempo com a nossa turma agora, né? Se a gente tá por conta, vai mais rápido. Mas, assim, tem parada no caminho, a estrada tá boa, é super fácil, a maior parte... Ela tá praticamente 100% duplicada. Então, para chegar... Isso eu tô falando assim, para chegar em Curitiba, né? Mas sim, você já começa a ter outras coisas e outras regiões no próprio Paraná e tal. E tem boas estradas. Ou a região sul, em geral, ela tem boas estradas também. Sim, então, sim, ela é uma região fácil de você passear, né? Em geral. É, a maioria do... Os pedágios do interior do Paraná são mais caros, mas... É, tem pedágios ali de Santa Catarina, se você descer ali até por baratinho, né? São super em conta, você não vai pagar mais de R$4,50, eu acho que hoje, né, o preço atual, por pedágio. Gente, então é bem pedágio caro. Aqui em São Paulo é um absurdo, né? R$20 o pedágio aqui, cada pedágio é uma caro, coisa absurda. É, no Paraná, o pedágio caro é o pedágio que vai de Curitiba para o interior, que daí são pedágios mais caros, que vem até Foz do Iguaçu, né? E o pedágio que vai até Paranaguá, ali, que é a região do litoral do Porto, que sai para a Ilha do Mel. Uhum. Mas, isso então é o horizontal, né? Leste-Oeste. Agora, os pedágios de Norte-Sul, pegar BR-116 ali, e pedágios que vão ali para o litoral catarinense, são pedágios bem em conta. Bom, R$4, R$5, é ok, né? É bem ok. Também se tem, tipo, 30 pedágios aí começa a pesar. É, né, mas aí é uma viagem bem longa, né? Não. Você provavelmente não vai pagar todos de uma vez só, né, vai dividir. Sim. Sim, é verdade. E aí a gente desceu, foi para... Já na mesma viagem, a gente saiu de Ponta Grossa, já foi direto para Erechim. A gente atravessou Santa Catarina inteira de uma vez. Você se dá uma pernadaça, né? Porque... Foram 8 horas de viagem. Né? 8 horas, a gente chegou à noite, Erechim morto. Eu não fiz nada, não vi nada na cidade, né? Aí, tipo, eu peguei aqui, até tinha colocado no roteirinho os lugares que eu fiz, né, mas no caso, eu só dormi lá em Erechim, fiquei no hotel, legal, dormi, aí muito bom, inclusive depois eu vou colocar aqui, né, fala o link pro hotel para quem tiver interesse, dormi lá, foi ótimo, e a área foi pra... Já fui para Passo Fundo, Marau, no Rio Grande do Sul. Fiz a Rota das Salamarias. Não sei se você já conhece, já ouviu falar, não? Eu conheço muito pouco desses lados aí. Eu até tenho um pouco de... Assim, um conhecimento bem, bem pequeno, assim, dessa região. Mas, assim, o Rio Grande do Sul tem muita coisa interessante, assim. Muitas culturas, assim. Então, é um lado diferente. Fora do comum. Não, assim, acho que meu marido é louco por salame, então a gente falou, não, vamos fazer essa rota. É legal, né, só que assim, falta um pouquinho de, eu achei que falta um pouquinho de infraestrutura, mas tudo bem, né, é uma rota legal que você precisa se organizar, precisa ligar, precisa agendar, porque é tudo muito pequenininho, né, na verdade... É uma estrada que vai de Passo Fundo a Marau, que são duas cidades vizinhas, e tem várias vinícolas ali no meio, né, artesanais, caseiras, sabe, tipo aquele vinho caseiro, aquele pessoal acolhedor, aquela coisinha gostosa, só que você tem que agendar, porque, por exemplo, a gente chegou no meio da semana, a gente não conseguiu entrar em contato com eles, a gente chegou no meio da semana e tinha lugar que estava fechado. Né? Então, assim, é legal mudar o salame, né? A Rota das Salamarias é o nome porque Marau é famosa pelo salame.
O lugar que mais vende salame é o restaurante, né? A Casa Câmera lá, restaurante de câmera, que eles vendem o salame artesanal, que assim, fantástico. Eu nunca comi um salame igual na minha vida. Assim, estou acostumada com salame de supermercado. Aquele salame assim não dá nem para comparar, porque ele é molinho, sabe? Ele derrete no outro. Então, não sei, aí no sul talvez seja mais comum esse tipo de salame para achar. Em São Paulo não tem. É, aqui a gente gosta muito, assim, aqui no Paraná e no sul, assim, o pessoal gosta muito de embutido, Vale Europeu, em Santa Catarina e tudo mais. Aqui a gente tem, inclusive, eu até vou falar melhor de Prudentópolis, que é uma outra cidade que eu conheço, nem cheguei a comentar isso com você também, que é onde tem as cachoeiras, e lá eles têm uma colônia ucraniana, e eles desenvolveram até, tem um tipo de salame que é a Cracóvia. Pirenópolis? Qual é o nome? Pirenópolis? Prudentópolis, é diferente. É Prudentópolis, é uma cidade de ucranianos, mas eles desenvolveram um salame com nome polonês, apesar de serem os ucranianos que fizeram. Se chama Cracóvia, e ele é um embutido também, né, com de porco, e ele é muito gostoso. Então, esses povos europeus aqui da região, eles têm bastante tradição. Ali no Vale Europeu também tem os alemães, né, tem muita tradição embutido, tem lojas artesanais, lojas de fábrica. Então, para quem gosta desse tipo de comida, é o paraíso, assim, tem muita coisa boa. Não, bom saber, já sei o novo destino quando eu for de novo para o sul. Quando você termina de falar o teu, eu já vou te dar uma letra aqui do Paraná, vocês vão ver, tem muita coisa legal. Não, o sul do Brasil eu fiquei apaixonada, Ela só road trip que eu fiz, eu falei, gente, eu queria ter pelo menos um mês de viagem aqui para poder conhecer tudo. É, que nem você falou, você foi a Bento e não foi para Gramado, né? E eu falei... Não fui, porque a gente já estava com viagem comprada para o final do ano para Gramado. Então, a gente falou, não precisa a gente estender para Gramado agora, né, porque a gente vai voltar no final do ano. Né? Só que no final do ano a gente cancelou a viagem para Gramado por causa da crise que a gente está passando atualmente. Né? Então, ficou para outra vez. A gente ainda vai. Programado, com certeza. Está na nossa lista. Então, aí a gente foi para Bento Gonçalves, feio, mas dos vinhedos, que, meu, é lindo. Ai, você precisava tanto conhecer. Mas você vai, por que você mora aí no sul? Você ainda vai conhecer. Não vai, porque a última, eu falei, eu fui para Serra Gaúcha, eu conheci outras cidades, eu fui até mais de uma vez para Serra Gaúcha, mas sempre foram viagens curtas ou que a gente aproveitou de alguma maneira. E o fato, por exemplo, a Serra Gaúcha, todo mundo conhece muito Gramado, Canela, Bento Gonçalves e ali Nova Petrópolis, mas a verdade é que são ali mais de 20 cidades, né, que fazem parte da Serra. Fora os cânions, né, que tem Cambará do Sul, São José dos Ausentes, sim, né? Então, só Rio Grande do Sul, só a Serra Gaúcha, na verdade, só a Serra. Você consegue fazer uma road trip de 20 e poucos dias, facilmente, passando por lugares diferentes, só na Serra Gaúcha. Então, nossa, você consegue tranquilamente fazer assim, porque, por exemplo, Gramado hoje, né, falando, Gramado é um destino que está se reinventando o tempo todo, é um dos maiores... Pontos turísticos do Brasil. E aí, todo ano aparece alguma novidade, sabe? E novidades assim que você vai passar, sei lá, o dia inteiro, para você ir no parque, para você fazer. Ou então são vários atrativos, assim, mas esses pequenos atrativos são vários que tem, né? Então, tem... Isso, Gramado. Canela também. Canela tá o tempo todo se reinventando. E aí você tem as outras pegadas, assim. Então, Nova Petrópolis também é uma cidade que você consegue ficar mais um, dois dias. E aí, Nova Petrópolis é a hospedagem mais barata que Gramado. É ficar do lado, né? Isso é importante falar. Eu, na verdade, assim, Gramado é sempre o mais caro, né? É o coração ali, é a famosinha.
Canela já tem uma diferencinha de preço, assim, para menor, né? Se eu, né, se você quiser ficar bem no coração, porque Gramado e Canela são realmente encostadas uma na outra, né? São 8 quilômetros que separam uma da outra, e com atrações no meio, tipo lojas, tal, né? Aquela rodovia que tem, elas realmente têm muita coisa para ver ali no meio e atrativos para você conhecer. E só que Canela é um pouco mais barato. Então, eu acho que o lugar que, assim, melhor custo-benefício, pensando em distância e tudo mais, é Canela. Nova Petrópolis, ela é um tiquinho mais longe. Inclusive, tem um pedágiozinho ali, se eu não estiver errado, ele continua lá, né? É, que daí você vai ter que atravessar, mas aí também é uma cidade um pouquinho mais barata. E eu acho que vale a pena daí, às vezes, assim, você fica ali em Canela e nada te impede de dividir as hospedagens, né? Então, eu acho que se você vai ali para Nova Petrópolis, vale ficar num outro lugar e se instalar, que vai ter um custo-benefício legal e tem muita opção boa. E você ir para as vinícolas ali, ir para Bento Gonçalves, ir para Garibaldi e tudo mais, vale a pena se hospedar lá, porque tem hospedagens super bacanas e também vai ser um pouco mais barato e você não precisa ficar indo e vindo. Então, vale a pena você dividir as hospedagens e você ir passando. E para mim, essa é uma das melhores regiões para fazer road trip mesmo, porque são vários atrativos, assim, que você tem a liberdade de parar. E tem lojas bacanas, você tem muita coisa na estrada para ver, mirantes. E isso não para, então são muitos. Eu acho que essa liberdade, né, nessa região da Serra, ela é muito preciosa. Eu, pessoalmente, gosto, assim, ter essa liberdade, ficar o tempo que quiser e tudo mais, para mim, assim, é muito precioso. Eu não gosto de fazer outro estilo de viagem. Então, eu gosto muito dessas viagens de carro, justamente para